Seja muito bem-vindo ao seu curso de conserto de celulares gratuito para iniciante. Já se inscreve para receber as próximas aulas. Quanto de cola é necessário para colar a tela de um celular? Será que é muito? Será que a quantidade faz diferença? Bem, primeiramente é importante que vocês limpem sempre o aro, para que isso não atrapalhe a colagem. Você pode utilizar essa ferramenta, uma espátula de metal. E aí você passa dessa forma aqui. Suficiente? Parece que sim. Notem que está bem limpo. E agora, qual a quantidade de cola você deve aplicar? Antes, limpe sempre a ponta. Assim está melhor. Sempre coloquem desta forma, pessoal. E aí você vai passar desta forma aqui. Apenas um fio de cabelo. Vocês conseguem ver? Ainda está muito, mas o menor possível. Acabou por aqui? Já posso colocar a tela? Não. O recomendado é que você siga o manual da cola, que vem logo aqui atrás. Claro que em muitos casos não vai estar em português, muitas vezes em inglês ou em chinês. Mas se você utilizar o Google Tradutor, você vai verificar que é importante que você deixe pelo menos uns 2 minutos assim. E aí depois disso, você coloca a tela. E aí você vai verificar que a aderência vai ser muito melhor. Esse é o recomendado do fabricante. É melhor seguir. Importante, portanto, utilizar pouca cola. Do contrário, você poderá fazer com que o resto saia pelas bordas ou até mesmo entre nas laterais da tela. E se for uma tela de LCD, por exemplo, ela pode ser manchada. E aí o prejuízo é muito mais caro. Gostou, curtiu? Comenta e se inscreva, pessoal, para assistir as próximas videoaulas. Até a próxima.